mais legal daqui é que parece que a gente tá no submarino mesmo, de verdade. Olha só, aqui em cima, ó. Como se a gente tivesse submerso. É muito legal. Fala com a cobra, filho. Fala oi, cobra. Oi, cobra. Vem. Aqui. Olha o jacaré. Ela nada igual a professora do Nemo.